Deus Todo-Poderoso e Eterno, que chamaste o teu filho Ângelo para cumprir o ministério petrino, sob o nome de João 23, tende piedade de nós e dai-nos, por intercessão do Papa Bom, a caridade e a paz, para as vivermos, em cada momento da nossa vida, até ao momento em que dispuserdes de nós, nesta terra. Ajudai-nos a alcançar as promessas de Nosso Senhor Jesus e que esta petição, que humildemente pedimos-vos, seja iluminada pelo Espírito Santo. Amém.